aqui é o Marcelo. Fala galera, beleza? Aqui é o Marcelo, esse aqui é mais um vídeo pra vocês. Hoje eu vou trazer a parte 2 do som pra vocês. Aquele dia foi com uma caixinha de som e hoje vai ser com rádio. Escuta. Você descer, eu produzo com o Will lá, dá uma força pro moleque. Até meu irmão fez assim pra você deixar like, muito like. Explodindo. Eu não sei se você consegue ver direito. Fala, Roda. Querendo ou não, ela chama atenção. Abre espaço, salão. DJ aumenta o som que é pra ver. Dá 10 replays, Vai vai. tomar palminha. Te bate palma com bumbum na Quer gostei desse 100 mil likes e 50 inscritos nesse canal, que eu vou trazer a parte 3D desse canal. Novinha, trame, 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 bum, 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 bum. Querendo ou não, ela chama atenção. Abre espaço, salão. DJ aumenta o som que é pra ver. Bumbum vai tomar palminha. Te bate palma com bumbum na tremidinha que é pra ver. Bumbum vai tomar palminha. Te bate palma com bumbum na tremidinha. Pam, pam. Pam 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 pam. Falou. Pam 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 pam.